respondi, mas não respondi. Então, eu vou dar dano no. Vou dar dano equivale com a Glória. Cara, não vai levar ela pra fora. Tem certeza? Eu também. Mas esse Nito é muito mais do que outro. Nossa. Todo mundo pronto? Vai assim mesmo, Nico. Vai assim mesmo. Agora é isso. Alguém lá na direita. Eu já tô. Falta mais um aqui. Nico, vai na caverna, Nico. Vai na caverna. A quest da Galahorn é melhor fazer depois que tiver com a luz alta, porque ela já vem alta, ou eu faço logo? Fica a sua escolha. Se você quer pegar ela direto, ela vai vir com o poder um pouquinho acima do atual. Se você escolher subir. Mas se eu tiver com a luz alta, ela vem alta também, né? Aham. Uhum. Fica a sua gosto se você quer pegar ou não. Tipo, que diabo de motivo ele quer receber dano? É demorada a caixa dela? Não, rapidinho. Ele vai mandar você fazer só a nova masmorra lá do Cosmódromo. E depois ele manda o... pra alguns lugares, não é, Adiel? Depois pra ficar matando bicho. É. Pode iniciar aí. É rapidinho, você faz em acho que uma hora aí. Um. Dois. Vai destruir aqui ou sai? Essa masmorra eu faço sozinho ou cai com a cooperativa? Não, é sozinho. Ou você faz isso mais ou menos. Difícil fazer ela sozinho? Ah, mais ou menos. Pela primeira vez, vai ser difícil. Vou tentar aqui. Aí, pô. Aí, pô. Eu tô vendo o Nico ali preso. Eu não tô, Nico. O que tá fazendo aí, pô? Fiquei na masmorra, cai dentro do Coelho de Madre, mas... Sabe onde era o bagulho do... do que ele tava fazendo do Lixo? Na caverna do Lixo? Na lá que ele fez. Aí. Boa! Oi. Eu sei que ele fez mil de dano assim, cara. A Glaive estava dando cartão. Olha, peguei a medida curativa com padrão. Exato. Sim, algum dia. Você ainda não pegou ela? Nico, tu ainda não, pegou a Arauto? Mas, não, eu não tô fazendo pra zoar, eu tô falando, até agora não caiu nenhuma pra você ainda uma boa. 1528. Fiduciário 2.0. Bora. Mudaram. Não, mudou. Deixaram mais cristalina. É uma bolota exótica que fica caindo aqui, aí tem que catar isso. Isso.